Eu vou falar agora sobre a minha coleção do filme Ben-Hur, um filme de 1959. Chegou a ganhar 11 Oscars pelo filme. Ele era o recordista até o momento que o filme Titanic empatou em número de estatuetas, né? Mas sem dúvida é um filme muito acima em termos de méritos, né? O filme Titanic. Bom, eu vou começar falando sobre a coleção. Primeiro, a trilha sonora, né? Eu, como colecionador, eu já coleciono itens de cinema desde 1977, por aí. Na época não tinha um VHS, não existia nada. Os filmes não eram vendidos, né? E um dos poucos itens que a gente poderia colecionar, né, como item de cinema, eram as trilhas sonoras, né, em vinil. Bom, essa aqui eu comprei exatamente na época, na década de 70, né? Então, uma capa muito bonita. Outra capa tem a sequência da Corrida de Ligas. A música do compositor Miklos Rosa, o compositor que ganhou o Oscar com esse filme. Um compositor importantíssimo, que ele era um compositor também predileto. Ele já fez as músicas de vários filmes do diretor Billy Wilder. E era um compositor húngaro. E os temas são realmente muito dramáticos e líricos. E ele também fez a trilha sonora de vários filmes no ar. Realmente era um dos grandes compositores, talvez junto com Bernard Herrmann, os dois maiores compositores da clássica Hollywood. Aqui tem uma edição. Essa gravação foi uma gravação feita em estúdio, não é a mesma que é usada no filme, né? Foi mais para a venda, que a trilha fez muito sucesso e vendeu muito, né? Aqui já é a trilha sonora original mesmo, foi retirada do copião do filme. As trilhas assim são usadas exatamente nas cenas e chegam a dar uma totalidade de quase mais de 90 faixas. Então, um CD duplo, né? Foi restaurado, o som é restaurado para estéreo, ele foi estéreo, e já acompanha um libreto com fotos e informações sobre o filme, que o escritor D. Wallace, né? O escritor do General D. Wallace, escreveu a história de Ben-Hur. Informações até das peças, da primeira versão também. A primeira versão foi feita em 1925. Assim, um livro bem informativo, assim, muitas bem ilustrado também. Bom, depois de um tempo foi lançado uma edição de colecionador aqui no Brasil, para minha surpresa, que não era. Aqui no Brasil não se lançavam edições assim, completas e com caprichados e tudo mais, saiu uma edição de colecionador em DVD, um digipack com luva. É bacana porque se tirar os discos, a gente vai vislumbrar a imagem do circo lá da famosa Corrida de Ligas. Inclusive tem a versão de 1925, né, restaurada. Mais vários extras. Tenho agora, eu tenho também eu esqueci de dizer também que também não eram filmes completos, eram edições de Super 8 em torno de 20 minutos cada. Então esse filme que quase tem 4 horas, ele foi condensado numa edição de 20 minutos, né, aqui em Super 8, né? Na época não era lançado no Brasil, tinha apenas inglês e espanhol. Essa aqui é uma edição falada, dublada em espanhol. Até o rolo, né, película do filme. Hoje fica como um item de coleção, porque é até muito complicado agora achar um projetor que funcione, né? Essa é a edição mais bacana que foi lançada do Ben-Hur. Aqui a luva, né, a imagem aqui, a identificação da numeração. Foram só lançadas 125 mil cópias no mundo inteiro. Essa aqui é de 10.784, né? E aqui tem os itens que pertencem a essa edição. Um alto relevo com as imagens assim da figura lá do circo romano, né? Acompanha também este livro que eu já tirei aqui para expor. Um digipack muito bonito, material bem reforçado,
com três discos extras, o filme de 1925 e mais o Blu-ray com restauração em 8K. Melhor, 4K. É uma restauração que é uma imagem muito superior. Muito bonita essa. Dentro dessa caixa tem esse livro aqui, belíssimo também. A Warner realmente capricha muito nos seus gift sets. Tem belas imagens, né? Um destaque de um ator Charlton Heston, um ator Jack Hawkins, essa atriz israelense Aya Harhet. Hugo Griffith, que ganhou o Oscar de melhor ator coadjuvante, e por aí vai. E belas imagens, realmente o filme tem uma beleza fantástica, uma fotografia estupenda. Aqui tem uma imagem de relaxamento, o Stephen Boyd e de bicicleta, e o Charlton Heston andando, fazendo uma corrida, e ele com uma Vespa, né, que era uma motocicleta muito famosa na época, na Itália. Aqui imagens. Várias páginas, tem storyboards, teste de filmagem, inclusive até chamada de merchandise da época, é que eles aproveitavam o filme para vender itens de coleção, assim como joguinhos e roupas e brinquedos. A estreia no cinema, as manchetes. Um filme muito aclamado, né? Um filme muito querido até hoje. Tanto merecido por várias edições importantes. E um dos itens mais interessantes é o diário do Charlton Heston. Que o Charlton Heston tem uma máquina de escrever. Aqui é um caderno de notas, em alto relevo, até com símbolo do círculo romano. Fizeram uma edição do caderno dele, da agenda dele, dos dias que ele passou na Itália escrevendo como foi o seu dia a dia, com a família. E com a produção, inclusive com até alguns itens, assim, por exemplo, assim como esse ingresso do Ben-Hur, Nova York. Né? Tem várias informações aqui, um cartão também, muitas coisas interessantes assim, que a gente pode encontrar, e fotos, né? Fotos em Roma. Material muito bom, imitando até cor. Bom, é isso. Ah não, ainda falta essa edição francesa, também que é a mesma edição, também restaurada e do rei, que é muito bonita. Veio em lata, fantástica essa edição. Ela também tem esse livro, só que um tamanho menor. Já em francês, né? E este, um digipack. Já com seis discos. Muito bonito aqui. Vejam aqui. São seis discos. Mais discos esses, até o DVD e uma trilha sonora. São as principais faixas. We'll be right back.